casos de coronavírus, cresce a expectativa para vacinação contra a doença. Hoje, o Paraná registrou 4.838 novos casos e mais 82 mortes. E hoje, o governo do Paraná apresentou a logística que será usada na distribuição das vacinas para todos os municípios do estado. Falamos ao vivo sobre isso com a repórter Thaís Camargo, que acompanhou toda essa logística do estado. Thaís, está tudo pronto. Resta agora saber quando a vacina vai chegar no Brasil e no Paraná. A data de vacinação do dia 20 está mantida? Olá, Simone. Boa noite para você. Boa noite a todos. Um avião deve partir para a Índia ainda esta noite. Segundo o Ministério da Saúde, esse avião vai trazer 2 milhões de doses da vacina de Oxford em parceria com a AstraZeneca. A previsão é de que esse avião retorne ainda amanhã e essa liberação aconteça no domingo. Por isso, há a expectativa que a vacinação comece na próxima quarta-feira, dia 20 de janeiro. Quando as vacinas chegarem a Curitiba, elas serão enviadas às regionais de saúde e aí para os municípios. A gente tem algumas imagens aí para mostrar de como será essa logística, essa distribuição. Bom, o plano de distribuição e logística é para que a vacina chegue a todo o Paraná. A frota aérea da Casa Militar vai ser usada, inclui 3 aviões e 1 helicóptero. 4 caminhões refrigerados da Secretaria de Saúde também devem ser usados. A expectativa é que 2 a 3 dias depois que as doses chegarem ao Brasil, já vão estar nos municípios do estado. Lembrando que a primeira etapa inclui grupos prioritários, que são os profissionais da saúde que estão na linha de frente no combate à Covid-19, idosos que estão em asilos e também funcionários dessas instituições e também indígenas. O governo do estado também está enviando insumos, como seringas, para as regionais de saúde. Os caminhões com esses insumos devem sair de Curitiba amanhã às 7 horas da manhã. E a expectativa é que essa distribuição aconteça até a próxima segunda-feira. Agora nós vamos ver uma reportagem que mostra como está sendo preparada essa logística para que a vacina chegue a todos os municípios do estado. Vamos ver. Mesmo não tendo definida a data de início da vacinação, o estado já se prepara para o trabalho. A distribuição da vacina para o interior do estado será feita por caminhões refrigerados, mas também com a frota de aeronaves da Casa Militar. O governo federal vai ser responsável pelo transporte das doses até o aeroporto Afonso Pena e o estado pela recepção e distribuição das vacinas. O Ministério já comprou 6 milhões de doses da Coronavac. O Paraná vai receber o quantitativo da sua população, um pouco mais, em torno de 5% desse quantitativo total. 2 milhões de doses AstraZeneca, 100 mil doses. 6 milhões de doses da Coronavac, 300 mil doses. Se nós guardarmos as vacinas da Coronavac para 2 doses, fatalmente nós vamos ter nesse primeiro quantitativo, janeiro, 250 mil pessoas para serem vacinadas. A expectativa do governo do estado é de que assim que as vacinas chegarem aqui no Paraná, elas já estejam nos municípios em no máximo 72 horas. A distribuição para as cidades mais distantes será feita pelas aeronaves da Casa Militar. São 3 aviões e 1 helicóptero que já foram usados no ano passado para a entrega dos kits de testes da Covid-19. Vamos usar o mesmo exemplo dos testes, né? Então, por exemplo, um avião ia até Foz do Iguaçu, aí deixava os testes em Foz do Iguaçu, os veículos e até mesmo o helicóptero saía para distribuir nos municípios da região, à tarde ele voltava. Então vai ser mais ou menos nessa cidade de polos, né? Aí dependendo também da programação, da logística. A frota usada no trabalho de distribuição das vacinas deverá ganhar o reforço de mais uma aeronave, que foi comprada no fim do ano passado. Esse King Air, ele tem uma capacidade maior, ela tem uma velocidade maior e vai atender com certeza rapidamente, né? Então, estamos aí esperando que em 30 dias essa aeronave também esteja disponível. Os aviões poderão ser reconfigurados para levar as vacinas. Há a possibilidade, por exemplo, de retirar os bancos para acomodar melhor a carga. Segundo o secretário Beto Preto, outras aeronaves poderão ser usadas durante a vacinação para garantir a agilidade na entrega das doses. Temos também a possibilidade, se assim for necessário, durante o período de vacinação,
dos helicópteros da Polícia Civil, do BPMOA. Então, temos aí um contingente de mais 4, 5 helicópteros, mais um avião, que também pode ser colocado à disposição. E assim nós vamos começar a vacinação no Paraná. Pois é, hoje à tarde o secretário de Saúde admitiu que a chegada das vacinas pode atrasar. Vamos ouvir o que o secretário Beto Preto falou. Dependemos do governo federal, temos trabalhado diariamente em contato direto com o Ministério da Saúde. Houve aí uma intercorrência, e já tinha falado disso hoje pela manhã, e quero reiterar isso, uma intercorrência com os prazos na Índia, pode ser que atrase. Por isso não dá para prever que a vacinação vai começar no dia 20, não podemos também criar falsas expectativas nesse sentido, mas eu tenho aqui uma perspectiva que semana que vem nós vamos começar a vacinação, não for no dia 20, dia 21, 22, 23. Daqui a pouco eu volto, Simone, para falar dos detalhes da vacinação em Curitiba. Vamos conferir agora os outros destaques do RIC Notícias.